Olá pessoal que está assistindo a esse vídeo aqui no MA. Olha, tem muita coisa bacana que a gente está falando para você e agora eu estou aonde? Aqui na Móveis Matos, que fica aqui na Rua General Canabarro 924. A Móveis Matos, todo mundo sabe que já está no mercado desde 1960. Por que está todo esse tempo no mercado? Porque vende produto de qualidade, vende com preço bom e, mais interessante de tudo, você encontra tudo o que precisa para deixar a sua casa muito mais bonita. A gente vai caminhar um pouquinho aqui na loja e eu vou mostrar para você cada móvel lindo, peça que vão deixar a sua casa mais da sua cara, do seu jeitinho. Dá uma olhadinha no quarto. Tá procurando agora aqui, ó. Olha só, um roupeiro com 3 portas de correr, 2,67 m, 100% MDF. Com um espelho, você pode fazer em 10 vezes aqui na Móveis Matos. Olha que delícia. Imagina esse roupeiro na sua casa. Impressionante. Agora você tá buscando aqui mais ou menos uma cadeira, né? Uma cadeira diferente. Tá procurando daquela para o seu escritório, enfim, ou para sua casa. Olha só quanta cadeira você encontra aqui com modelos diferentes, também 10 vezes sem juros aqui na Móveis Matos. Mas vem pra cá, porque eu posso mostrar pra você. Eu tenho pra mostrar pra você poltronas lindíssimas. Dá uma olhada nessa poltrona aqui, ó. Serve para qualquer situação. Você pode botar no seu escritório, você pode botar na sua sala, você pode fazer loucura com ela. Tem mais coisa aqui. Olha só essa outra poltrona. Mostra essa outra poltrona para você. Gente, aqui na Móveis Matos, esse é o mercado aberto, mostrando pra você tudo. Sem muita frescura, não. Aqui, ó, olha só, sala de jantar, gente. Tem cada sala de jantar sensacional para você. Enfim, olha só, estantes ali no fundo. E todos esses produtos aqui na Móveis Matos você pode fazer em 10 vezes sem juros. Tem muita coisa bacana para você deixar sua casa mais bonita, do seu jeito, da sua cara. Vem para Móveis Matos. Aonde fica? Fica aqui na Rua General Canabarro 924. Eu espero você, o pessoal espera por você. E vem para cá aproveitar em 10 vezes sem juros, tá bom? Até mais!